dia! Estamos começando mais um programa Pesca Brasil. Estamos dando sequência aos vários programas que fizemos aqui em Fernando de Noronha, mesclando pescaria, turismo, culinária, tudo para você que está nos assistindo, possa vir aqui, possa conhecer tudo, chegar já aqui em Fernando de Noronha preparado. Então, não perca, esse programa de hoje está imperdível. Vamos mesclar pescaria com culinária, com turismo, fazer um pouquinho de tudo. Beleza? Então não saia da frente da tua telinha não, tá? Vamos lá, vamos curtir esse programa. Cardume! Valeu, vamos lá, vamos lá, olha lá, olha lá. Olha o Quitão vai trazer o dele lá. Ah, Xarelzinho! Valeu, valeu! Vamos lá, vamos lá! Ó! Vamos mostrar os três aí, ó. Vamos lá, cada um segura o seu aí. Segura o seu, Quitão. Olha lá, vamos mostrar aí, ó. Vamos mostrar pro Brasil aí, ó. Olha lá, vamos lá, foto só o do Zé. Bonito, hein? Xarel preto. Olha o do Zé aí, subindo. Aê! E tudo na carambola da NS, hein? Olha lá, Sérgio. Olha lá, ó. Que beleza! E Marcelo, é o Triblé? Triblé! O meu nome é seu! Valeu! Valeu, pessoal! Parabéns! Vamos, isso aí! Descendo é mais gostoso. Charro. Olha aí, Cardominho. Mais um peixinho. Esse vai pra onde, Zé? Esse vai pro festival. Tchau. Oh, tá pingado. Oh.
Vem cá! Vem cá, garoto! Vamos ver quem é tu! Ah, xerelzinho? Ah? Vamos ver. Não tá fazendo nem força. Deve ser o pequenininho. Oh, oh. Vem, xarel. Que é você? Xarelzinho! Xarel preto! Aí! Calma! Aí, ó! Mais um neguinho aqui, ó! Neguinho de Fernando de Noronha! Calma aí. Bexiga, no balãozinho. Aí a técnica do pessoal aqui de João Maria, lá, ó. Coloca duas bexiguinhas no anzol. Ele vem trabalhando na superfície, fazendo um barulho na água, lá, ó. Show de bola. Valeu. Show de bola, né? Funciona, cheio de bola mesmo, né? Valeu, cara. Valeu, Marcelo. Valeu, velho. Here's to your thin red line.
nossa tá de olheiro hoje. Olha que lindo! Olha que lindo! Nossa, meus parabéns, velho! Olha que linda! Linda, linda, linda! Nossa, põe a mão aqui embaixo, cuidado que tem. Olha que linda! Aí, valeu, cara! Valeu! Beleza, velho? Show, hein? Hã? Linda, linda, linda! Garota mármore, chama! Gostosa. É, coitadinha. Valeu, pescador. Marinheiro de primeira viagem, hein? É? Já pegou aí umas 5, 6 espécies já de peixe? Uma variedade. Bastante, né? Valeu. Eu, muito bonito. É isso aí, né? Você nunca sabe quem entra lá. É. Jig é muito bom, né? Muito gostoso. Cansa pra caramba, mas é bom, né? Ainda mais quando você pega 70 metros de profundidade, né? Quero ver amanhã, hein? Hein, como que a gente vai estar amanhã? Amanhã nós vamos estar acabadinho. Valeu. Saúde! Viva! Viva a todos! Viva vocês! E o Naná! Saúde a vocês!